frase. Que é parceria aqui, ó. Que é Goiânia? Não é p*** de Caldas, não, que fica tirando os outros, ó. Aqui, ó, nós guincha carro é no pé, padrinho. Nós guincha carro é de qualquer jeito. Aqui não tem ninguém melhor que ninguém, não. É nós, c***. E aí, gata? Ah, gata minha. Ixa, bom dia! Que bom dia! Tá, tchau, Heitor! Palmeiras! Oh, é Palmeiras! Eu já ouvi falar nisso sim, mas eu não entendo fotossíntese. O que é fotossíntese? Fotossíntese, o que é isso? Fotossíntese? Chuta, chuta! O que é fotossíntese? Chuta! Um aplicativo de foto? Acertou, p***! Como é que tu... Ai, parceiro! É isso mesmo. Maluco, essa, né? Tá dando de maluco. Eu não fico em WhatsApp, eu não fico em Facebook, eu não fico. Esse aqui é meu telefone. Ele tem o básico que eu preciso, que é verdadeiramente a lanterna para poder subir os montes. Dura 3 dias, se cair da mão, não quebra. É um filho da merda, já vai ralar. Vai morrer, agora vou. Miserável. Rapaz, rapaz, que desgraçado. Bota pra ralar ainda, rapaz. Rapaz. Bonito, né? Que gostoso. Eu não dormi esperando você chegar. E eu não cheguei esperando você dormir. Ah, se lascar. Olha só. Camarada deitado numa rede em cima do carro. Olha a situação. Graças a Bolsonaro. Nossa, filho. Você não tem nada pra dizer. Nada pra dizer. Ai, gosta de Bolsonaro. E se eu falar do Lula pra ti? O que tu acha do Lula? Gosta do Lula, filho? Ah, meu filho, Bolsonaro. Ai, que bonito, Bolsonaro. Ai, o Bolsonaro é bonito, é. Filho. Virou, olha o Lula. Virou. São 9 horas da manhã e eles não estão bêbados. É o Espírito Santo de Deus. Xamarai. Rinara, xadara, parará. Rinara, xadara, orará. Cuidado da sua vida. Não é da sua vida.
Aí, Brasil, que eu quero aí. Solta o Lula e o cara da peixarada aqui, ó. Tô dentro de casa, cara. Tô dentro de casa. Ajoelha. Oi? Ajoelha aí. Tô dentro de casa. Não tem nada. É sério, gente, eu não entendo o motivo dessa raiva. Vem cá, olha só, olha só. Minha filha, minha filha, você tem que entender. Você tem que entender uma... Oxe, vó, tem meia hora que a senhora tá quebrando essas castanhas aí, não terminou ainda. Parece até que tá comendo. Que comendo que nada, você tá vendo ninguém comendo castanha aqui? E pra aumentar a tua fé, nós vamos ser o presidente da república. Escreve isso aí, pode escrever como é que vai ser, eu também não sei, eu sei que vai ser. Eu digo até que vai ser em primeiro turno, olha só o tamanho da ferra. Manaraxanaramanarai, onipresente, naramanaraxanarai. Quer saber? Você quer ver? Quando eu falo onipresente, eu tô falando que ele tá aqui e tá aí agora aí, ó. Manaraioxamanarai. Deus! Oh, Deus! Glória a Deus.